Itália e Eslováquia se enfrentaram nesta quinta-feira em Joanesburgo. Os atuais campeões precisavam de um empate com gols para se classificar. Mas De Rossi vacilou, Vitek recebeu e bateu no canto para fazer 1-0 Eslováquia. Na segunda etapa, Di Natale sozinho teve a chance de empatar, mas chutou mal. Quagliarella chutou forte e Skertl salvou os eslovacos em cima da linha. Enquanto a Itália vacilava, a Eslováquia aproveitava. O autor do primeiro gol, Vitek, aproveitou o cruzamento, se antecipou e marcou o segundo. Os italianos reagiram aos 35. Di Natale aproveitou o rebote e fez o primeiro. Mas em outro vacilo da zaga italiana, que parou, Kopunek tocou por cima de Marchetti para fazer o terceiro. Os italianos ainda sonharam com a vaga quando Quagliarella marcou um belo gol por cima de Muscia, mas era tarde demais. Mesmo com a pressão nos minutos finais, a Itália está fora da Copa do Mundo. Com a vitória, a Eslováquia está classificada às oitavas, na segunda colocação, atrás do Paraguai.